O projeto Devolver para Reparar da Coordenação dos Juizados Cíveis e Criminais do Rio Grande do Norte comemorou o primeiro ano com resultados expressivos. Durante esse período, 167 mil reais foram repassados pela Justiça Estadual para 10 projetos sociais. Sobre este assunto, eu converso agora com o juiz Paulo Maia, coordenador dos juizados especiais no Rio Grande do Norte. Dr. Paulo, muito obrigado por ter vindo. Muito obrigado. Doutor Paulo, o saldo foi bastante positivo, não? É verdade. A gente esteve lá em Mossoró semana passada e foi realmente uma coisa muito impressionante de ver, não só o número, como a reação das entidades que participaram desse evento e que puderam ser agraciadas com esses, é, essas prestações pecuniárias que foram destinadas pelo Juizado Especial Criminal de Mossoró através do projeto vou para Reparar. O resultado não poderia ser melhor. E Mossoró teve uma característica própria, que foi direcionar esse recurso para o aparelhamento policial. Exatamente. Dentre os projetos que foram contemplados nesse primeiro ano, nós percebemos que a grande maioria deles foram destinados tanto às delegacias de polícia, como aos batalhões da Polícia Militar. Desde a parte de infraestrutura dos próprios prédios, como também até recuperação de viaturas e aparelhamento da central de atendimento telefônico da Polícia Militar, que facilita. Na chamada das ocorrências policiais. Na lá de Mossoró. Exatamente. Lá em Mossoró, vários órgãos da, da, da área da segurança pública foram contemplados com essas prestações pecuniárias. E para quem não conhece, explique o que é o devolver para reparar. A coordenação dos juizados especiais auxilia tanto as entidades como os juízes que precisam de apoio para destinar as penas que são pagas em razão das transações penais dos crimes que são praticados no âmbito do juizado especial criminais isso no estado todo onde houver necessidade nós estaremos lá para dar tanto a possibilidade da entidade que se cadastrar e apresentar seu projeto nós temos um setor próprio aqui em Natal que apoia todo o estado como também para que o juiz tenha os modelos e o trâmite correto para poder destinar essas prestações de forma adequada tecnicamente a gente chama esse recurso de pena pecuniária mas o que vem a ser exatamente esse recurso nos casos do, dos crimes de menor potencial ofensivo, que são aqueles cuja pena não excede dois anos, a parte, para evitar o processo penal, ela pode fazer um acordo com o Ministério Público e, em vez de responder o processo, pagar um valor em dinheiro. Esse valor é depositado numa conta do Poder Judiciário e é gerida pelo juiz com a fiscalização do Ministério Público e, ao final, é destinada para essas entidades que se cadastram diante dos projetos apresentados. Relevante valor social. Aí é onde está o nome do projeto Devolver para Reparar? Exatamente, porque o crime que é cometido, há uma pena que não é de prisão, mas sim um pagamento de um valor, e esse valor volta para a sociedade, especialmente nas áreas de segurança, saúde e educação, para que possa reparar aquele crime que foi cometido. Nós mostramos agora esse exemplo positivo de Mossoró, mas outras comarcas também aderiram ao projeto. Quais são? Parnamirim também foi uma comarca que foi agraciada com o projeto e houve mais de 90 mil destinados nesse período, inclusive para entidades que recuperam pessoas viciadas em drogas eh, e outras também da área de segurança pública, como foi em Mossoró. E no estado todo, mesmo sem o apoio da coordenação diretamente, os juízes diariamente fazem essas destinações e nós temos notícia que esse número superou 700 mil reais nesse período de um ano. Doutor Paulo, muito obrigado por ter vindo e parabéns pelo trabalho ao senhor e a toda a sua equipe. Obrigado.